Olá! Hoje vamos iniciar um outro tópico da nossa disciplina. Lembram a segunda pergunta? Para que serve a história? Também teremos aqui a oportunidade de examinar três pontos de vista diferentes. O objetivo desta aula é que, anotem, ao final da aula, o aluno seja capaz de identificar os tipos de uso de história conforme o autor e, se possível, criar exemplos de uso da história similares aos apresentados pelo autor. Consideremos, portanto, a pergunta básica é: para que serve a história? Consideremos, para iniciar, três fatos. A historiografia é um saber produzido, digamos, em larga escala. É um dos saberes, uma das disciplinas científicas, ou não, um dos saberes, que tem muita aceitação popular, né? No sentido de curiosidade, né? A arqueologia também, entendida como uma forma de história. É um saber ou uma ciência disseminada fora das universidades, né? Canais de televisão. A historiografia é ainda, isso tudo ensinada nas escolas, faz parte do repertório dos saberes que os jovens no Brasil, como nos diversos países ocidentais, pelo menos, a história é um saber necessário para os jovens. Frente a estes fatos que eu acabei de enumerar, cabe perguntar por quê? Que razões levam as pessoas a produzir e a consumir a historiografia? Quais são as utilidades ou os usos da história? Dito de outro modo, por que que os vivos não deixam os mortos em paz? Na aula de hoje, vamos considerar a resposta dada a esta pergunta pela historiadora canadense Margaret Macmillan. Antes de expor a sua tese, alguns informes bibliográficos. Antes de examinar e dissecar os argumentos e a tese da autora, vamos apresentá-la, dar algumas breves informações biobibliográficas sobre sua vida e sua obra. Ela é canadense, nascida em 43, é uma especialista em história do século XX, não é? É uma autora premiada, ela doutorou-se em Oxford, na Inglaterra. Entre 75 e 2007 foi professora no Canadá, seu país de origem. E desde 2007 ela sai para o Canadá e se torna professora na Universidade de Oxford, onde ela fez o doutorado. E atualmente era diretora da faculdade, de uma das faculdades da Universidade de Oxford, a chamada Faculdade de Santo Antônio. Como especialista do século XX, ela escreveu e publicou Mulheres do Raj, 1968, Canadá Inato, quer dizer, OTAN, 1990, O Século Inquieto, que é uma história do século XX. Isso é interessante porque algumas pessoas pensam que
Quer dizer, a universidade, os cursos de história só apresentam do século XX e Hobsbawm, né? Há outros especialistas com outras linhagens, né? Está um século quieto. Não tenho notícia se essa obra já foi traduzida. Canadá e Austrália no século XX, em 2003, Paris, 1919, 2003 também, Nixon na China, 2006, e Usos e Abusos da História, em 2008. É desta obra, Usos e Abusos da História, que disponibilizamos o capítulo que serve de base ou de subsídio para esta aula, acrescentado com alguns exemplos formulados ou coletados por mim. Feita essa breve apresentação, vamos ao essencial. Qual é a tese da autora sobre as utilidades da história? A tese da autora é que todos nós, em algum momento, usamos o passado para obter vantagens, direitos, né? Ou rotular negativamente o inimigo. Passado, portanto, apresentado pela historiografia, é usado como argumento visando interesses de hoje. Os mortos são invocados a favor dos vivos, para ajudar os vivos litigantes em conflitos, em luta. Nesse sentido, a Margaret Macmillan se aproxima do ponto de vista da dimensão política, né, defendida pelo autor anterior. Este procedimento é comum a todos, desde dirigentes de países até gente comum no cotidiano. Eu e você e outras pessoas. Você sempre fez assim. O seu passado lhe condena. São exemplos dessas invocações banais, né, no passado, do passado. Assim, indivíduos, grupos, instituições, partidos, países usam o passado como argumento para ter razão nas disputas que dividem a tribo humana, suas diversas divisões, seus diversos conflitos. Apresentada a tese, vejamos os argumentos da autora, os argumentos que sustentam, que exemplificam esta universalidade, essa diversidade de uso da história. Basicamente, a autora traz exemplos, que vamos tentar aqui distinguir, de duas formas básicas de usar o passado, que talvez no fundo seja a mesma coisa. Conforme a autora, usamos a história, assim, o estudo da história, como rotulação negativa ou forma de constrangimento. Eu tomo um episódio do passado do meu oponente, não é, para provocar nele, aplicar nele um rótulo negativo e o constrangê-lo, né? O passado da pessoa, ou do país, ou do partido, ou da instituição. É o caso, no momento, do uso pejorativo do termo fascista, ou do termo, no outro lado, o termo comunista, né? Entre facções antagônicas. É também o caso usado pejorativamente de jacobino, né, como sinônimo de radical. É ainda o uso, né, da expressão esquerda e direita, né, no caleidoscópio político. Em tais casos, numa contenda, indivíduos usam fato negativo do passado para diminuir ou desqualificar o opositor, o oponente, visto como o inimigo.
Vejamos alguns exemplos, alguns formulados por mim, como vocês viram no texto, ela cita muitos exemplos internacionais, então eu trouxe alguns exemplos domésticos, alguns exemplos brasileiros, para mostrar a validade do argumento. Podemos evocar outros exemplos, muitos exemplos do uso do passado como argumento, como arma, como rotulação negativa. Num programa de TV, um analista político, na eleição, contrário à eleição de Bolsonaro, à presidência, invocava o passado para desqualificar o candidato. Conforme ele, o militar era a encarnação atual de Fernando Collor de Mello, quer dizer, autoritário, como é que se diz? Cheio de si, né? Imaginemos um outro exemplo. Numa contenda entre dois políticos inimigos, um rotula o outro de cangaceiro. Cangaceiro é um fenômeno lá do século passado, da primeira metade, né? E o outro devolve a ofensa chamando de estalinista. Ou seja, a história é útil tanto para xingar, né, como para elogiar, para acusar o defensor ou defender causas. Um outro exemplo, esse imaginário, mas não tão imaginário assim, imaginemos o seguinte: numa eleição para prefeito, há dois candidatos concorrentes. No decorrer da campanha eleitoral, um deles traz à tona um podre da biografia do concorrente, né? Investiga a biografia, a vida pregressa, né? E revela que o seu inimigo no passado, quando foi vereador, foi flagrado recebendo dinheiro do empresário para que votasse de modo favorável aos interesses desse mesmo empresário num projeto de lei que tramitava na Câmara Municipal. O denunciante, né, pesquisou nos jornais antigos e revivou a memória dos episódios desabonador. Este também é um exemplo do uso do passado para rotular negativamente o opositor. A autora cita também o caso, dentre tantos outros, o caso dos países, né, que usam, aqui até aqui falamos de pessoas, né, também países. Um país usa o episódio do seu passado para pressionar um país opositor em conflito. Um exemplo, bastante esmiuçado por ela, é o caso da China comunista, quando entra em contendas com, são frequentes, França, Japão, Inglaterra e Estados Unidos. Os chineses lembram sempre a Guerra do Ópio, 1839, o incêndio do Palácio de Verão, em Pequim, e o episódio, um episódio de 54, quando um dirigente norte-americano na Conferência de Genebra se recusou a apertar a mão do líder chinês Chou Enlai. Os comunistas, ou os líderes políticos chineses, por outro lado, lembram o Ocidente o imperialismo e a escravidão. Quando eles fazem isso? Quando o Ocidente denuncia a violação dos direitos humanos, né, pelo regime político da China, aí eles devolvem dizendo exatamente: vocês não têm moral para nos criticar porque carregam nas costas o imperialismo, a escravidão, etc. E tal. Quer dizer, esse é um jogo, segundo a autora, comum nas relações internacionais. Este é o primeiro modo, quer dizer, usar um episódio, uma figura do passado, né, próprio ou não, para rotular negativamente o opositor, né? Mas haveria um segundo modo, né, que é
usar o passado como meio de obter ou negar direitos. Isso é bem concreta. Isto ocorre de que maneira? Quando um grupo ou um país usa um fato do passado para legitimar ou deslegitimar, obter ou negar direitos, uma demanda em questão na atualidade. Exemplo interessante é o caso dos atuais armênios, uma minoria étnica, não é? Que está espalhada, inclusive tem uma forte comunidade nos Estados Unidos. Eles defendem que a Turquia atual não deveria ser admitida na União Europeia, a menos que admitisse, fizesse um meia-culpa, dizendo ter praticado genocídio durante a Primeira Guerra Mundial, isto é, de 1914, 1917, não é isso? Quem quiser poderá ver o filme A Promessa, que retrata exatamente um médico e essa carnificina terrível, né? Por outro lado, a Turquia atual diz: olha, o governo era outro, a coisa, nós não temos responsabilidades sobre esse episódio, portanto, não temos que pedir desculpas, não é? Quer dizer, eles acham que nessa perspectiva, os armênios acham que participar da União Europeia como algo importante, e mais que é necessário admitir que no passado, só admitindo esse passado negativo, eles poderiam, a Turquia poderia, e a Turquia, o governo turco atual, não cede e fica este impasse. No plano doméstico, nós temos casos das pessoas que lutaram pela luta, lutaram contra o regime militar, a partir com a luta armada. A cada dia, anos atrás, né, um opositor do regime, que lutou e que foi torturado, relembra o que sofreu nos porões da ditadura. Este ato, levou, acho que não existe mais, as chamadas indenizações, né, que alguém ironicamente chamou de Bolsa Ditadura. Lutei contra a ditadura no contexto recente, né, levaria rendoso em termos simbólicos e em termos monetários. Claro que eu estou falando isso num contexto, por exemplo, de não do contexto atual, né, do governo Bolsonaro, mas do contexto o PT no poder, etc. Não se trata, portanto, neste caso, de rememoração erudita. Um fato do passado dá direitos no presente. Nem a autora, nem este que vos fala, está aqui falando, tratando da legitimidade, da legalidade dessa indenização. Estou apenas apresentando que é um expediente de uso de um episódio do passado para obter ou negar direitos. Tem ainda outro caso mais próximo de nós, o caso do Chocó, esse outro exemplo. O passado, neste caso, para obter direito a territórios. A estratégia consiste em alegar o direito a uma terra, tendo visto que ela já pertenceu ao reivindicador, a seus ancestrais, em alguma época passada. Geralmente os ancestrais, né? Como exemplo local, nós temos a retomada da fazenda Caiçara, em Porto da Folha, a ilha de São Pedro, pelos índios Xocó, nos anos 70 e 80. Um fazendeiro de uma família importante se dizia dono das terras e que os índios eram invasores. Já o Xocó, e suas lideranças e seus defensores, já que eles ganharam aliados na universidade, no meio estudantil, entre professores, historiadores, antropólogos e jornalistas,
alegavam que a fazenda lhes pertencia, pois desde um remoto passado já habitavam aquelas terras. Então, estabeleceu-se uma disputa que é jurídica, mas é também historiográfica, né? Quer dizer, a família, bom, como é um fato histórico público, a família Brito, né, de propriar, apresentava os seus documentos, dizendo que tem. Por outro lado, uma historiadora, a professora Beatriz Gosdantes, reuniu um conjunto de documentos, remontando pelo menos até o século XIX, a presença do Xocó. Essa juntada de documentos foi usada para o quê? Legitimar o direito dos índios àquela terra. A historiografia foi útil à demanda dos índios, né? Claro que o caso terminou sendo resolvido de um modo insólito, né? Para agradar a gregos e baianos. O governador de Sergipe, na época, o senhor Augusto Franco, comprou a terra aos britos e doou ao Xocó. Foi uma solução. Um outro exemplo do uso da terra, do uso do passado, do uso da história para obter direitos, no caso territórios, é o chamado movimento quilombola. Mais uma vez, eu não estou dizendo que concordo ou discordo com o movimento, mas estou citando um exemplo apenas, né? Sem juízo de valor. Esses grupos de afrodescendentes demandam terras, alegando que no passado elas foram habitadas ou possuídas por seus ancestrais. Há casos, por exemplo, como a Muçuca, né? Que se diz que aquela terra teria sido doada por senhor, a uma escrava que havia sido sua cozinheira favorita, patati patatá. Neste argumento, nesse contexto, né, se diz assim: a terra é nossa, pois foi dos nossos ancestrais, na época da escravidão ou logo após o fim dela. Porque essa prática de doar, dos senhores doarem terras aos seus escravos, não foi tão incomum durante a vigência da escravidão, né? Então, hoje há diversos processos que são assessorados por antropólogos ou por historiadores para alicerçar essa demanda dessas populações por territórios. Falei de índios Xocó, xipano, mas há também um caso que ocorre, e é citado pela autora, no Canadá, por exemplo, no país dela. O uso do passado para obter territórios. Os índios canadenses buscam, no passado, argumentos para ter de volta a terra que acreditam ter sido dos seus ancestrais. Então, eles acionam arquivistas, historiadores, arqueólogos, né, para fornecer ferramentas para reivindicações daquele grupo indígena, né, o que gera, às vezes, sérios conflitos, né, porque às vezes tem uma cidade ali, um bairro, entendeu? Como é que vai resolver, portanto, a história, o passado, um instrumento bastante dramático, né, nessas demandas. E um exemplo citado por ela e muito conhecido de vocês é o exemplo Israel-Palestina. É a famosa disputa entre palestinos e israelenses. Há quem, por direito, no caso histórico, né, pertence àquele território. Simplificando a história, que é por demais complicada, né? Os israelenses invocam o passado bíblico, enquanto os palestinos invocam a longa presença dos seus ancestrais árabes na área ocorrida após os 70 depois de Cristo, né? Que foi a época que os judeus foram dispersos pelos romanos. E obviamente que esse território não ficou vazio, né? Então os palestinos seriam herdeiros dessa. E aí ficamos. Como ficamos? Como equacionar? Que passado invocar? O mais distante ou o mais próximo? O passado bíblico ou esse passado histórico? A quem o historiador daria direito? Obviamente depende se um historiador palestino, se um historiador israelense.
desde a fundação moderna do Estado de Israel, há uma disputa que ocorre, às vezes, de forma sangrenta e que não há sinais de equacionamento, lastimavelmente. Alguns judeus mais ortodoxos chegam a dizer: essa terra nos foi dada por Deus. Né? Claro, entra aí um aspecto até mitológico, digamos assim, né? Para legitimar a posse e o domínio sobre aquele território, né? Esquecendo-se às vezes que quando eles chegaram lá havia habitantes que foram despejados, né? Chutados à força, né? As potências europeias, quando criaram o Estado de Israel, quer dizer, parecem ter esquecido que lá já havia uma população, né? Então isso gera esse ódio, essa coisa sangrenta, né? Atentados, entendeu? Há momentos, como você sabe, que há uma certa pacificação, momentos de maior tensão, assassinatos, e é uma questão, portanto, política e histórica, né? A quem pertence aquele território. Por fim, um exemplo hipotético, que eu chamei Brasil versus Bolívia. É um exemplo hipotético, um ato de imaginação. Um exemplo hipotético de uso do passado para obter ou reivindicar territórios. Imaginemos que o atual governo da Bolívia é imaginário. Que o atual governo da Bolívia invoque o passado, invocando o passado, queira retomar o Acre para o seu país. Não sei se vocês sabem, o Acre pertenceu até 1903 à Bolívia e em pequena parte ao Peru. Desde o século XIX, brasileiros, liderados por um gaúcho chamado José Plácido de Castro, ocuparam a vila do Chapuri, e não com negociação, na força, né, contra os bolivianos. O episódio desse conflito, né, brasileiros, digamos assim, e bolivianos terminou com o Tratado de Petrópolis, em 1903, pelo qual o Brasil comprou o Acre por 2 milhões de libras esterlinas. Bem, imaginemos uma Bolívia superpoderosa e que resolva abrir essa chaga histórica, né? Quem teria direito? Os bolivianos poderiam reivindicar: olha, foi tomado na força, o preço pago não foi justo, foi uma bagatela, né? E haja problemas para se. Haja tinta correr com relação a esse episódio. Como vimos, agora concluindo, a autora nos oferece exemplos, e eu também apresentei outros exemplos locais, ou lembrei exemplos locais e outros internacionais, que o uso do passado, né, é universal e é polimorfo, é político. E em algumas situações, todos tiram alguma casquinha dos defuntos, digamos assim. Indivíduos, grupos, etnias buscam no passado a favor das suas demandas ou contra os seus inimigos. O passado é um arsenal de argumentos do qual todos utilizam em algum momento. A historiografia, neste sentido, teria uma função, sobretudo política, e não um inocente passatempo. A tese da autora parece convincente. É o mesmo que se pode dizer de outras disciplinas, como a geografia e a antropologia, né? A geografia pode servir para definir territórios. Pensa a importância da disciplina da geografia na guerra, no imperialismo. O mesmo se pode dizer da antropologia, disciplina de ponta de lança do colonialismo. Conhecer a cabeça dos colonizados para dominá-los. Já a sociologia
pode ser usada para mapear e dominar os dissidentes ou os desviantes internos da sociedade industrial. Tenho dito, até a próxima aula.